comprar um liquidificador, gente. Esqueci. Eu sei que era o que eu gosto de falar. Cadê o bolo? Acabei de ver a receita do bolo. Que merda! Bom dia, agora um pouquinho. Quantas drogas eu tava na bolsa mesmo, viado? Tava com 140. Será que isso aqui ainda dá pra bater? Esqueci que eu tenho que comprar um liquidificador. Vou ver se a DM devolve, né? Que eu acho que vai ser difícil, porque o cara me matou, foi gravar, sumiu. Vai ser hack esse bicho nojento. Vou desligar, só que eu vou usar a tomada. Tá. Vou colocar um ticket logo nessa merda.